pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Manhã de domingo chuvosa, que dia que é hoje, bem? Hoje é 20 de outubro de 2024. Aí a gente ia filmar a feirinha, a chuva não deixou. Mesmo assim eu vim dar um rolê aqui pra gente mostrar. A feirinha tá acontecendo, bem. É, agora são 10 horas e 25 minutos. Eu achava que não ia ter a feira, mas tem, tá aí, ó. A chuva deu uma tréguazinha, né? Aí a gente veio ver como é que tá, pra não deixar de fazer um conteúdo pra vocês. Tá tendo gente na feirinha, bem. Vai dar pra fazer algum vídeo, eu acho, hein? Chover mais. É, e vai chover mais. Caramba, o povo é animado. Mesmo assim, tem gente aí, ó. Eu acho que vai dar pra gente gravar, viu? O cara só... É. Olha aí, vai dar pra gravar. Mesmo com chuva, né? Vieram algumas pessoas. Então, você viu, bem, que tem um monte de aleluia? Meu bem, o Parque Sabiá tem quantos... Qual é o tamanho do Parque Sabiá aqui do nosso lado direito? 1.850.000 metros quadrados. Rapaz, é grande o Parque Sabiá, para quem não conhece. 1.850.000 metros quadrados. Só de área verde? 350.000 metros quadrados de área verde, preservação. Inclusive com muitas nascentes, né, bem? Sim. Aqui muito. Tem muitas nascentes aí que abastece a piscina. Abastece bastante coisa aí. O Parque Sabiá é autossuficiente em água. Várias nascentes. É, esse é Parque do Sabiá. A feira atrapalhou, a chuva atrapalhou um pouco a feira, mas vamos dar uma voltinha aí, ver se faz pelo menos um vídeo, né? E qual a população de Uberlândia, meu bem? Pra quem é de fora, não sabe, atualizou aí? 755.000 habitantes. É, Uberlândia tá crescendo, 755.000 habitantes. E com isso cresce os problemas também. Agora eu vou ter que desligar aqui o som por causa do som do lado aqui. É isso aí, aqui tem muito som, mas nós vamos... Quem diz o mineiro, vamos controlando esse trem. Isso aí, ó. Feira do Parque do Sabiá, tem churrasco? Tem também. Tem caldo de cana? Tem também. Tem chuva? Muita. Não é pouca, não. E aí, menino, bom? Tranquilo? Vai vender o Uno? Não? Passeando com meu irmão caçando um carro pra só ele. Só procurando um carro. É. Isso aí. Hã? É. A chuva. Ó, os capôs já tá. Teve uns que vieram e nem montaram a. Nem montaram a barraca, né? Choveu muito agora. Choveu muito. Mas o povo é animado. O povo belandense é animado. Mesmo assim. Não deixam de comparecer à feira, mesmo diante da chuva. Mesmo diante da chuva, eles não deixam de comparecer. Ali o gerador, esse barulho é do gerador de energia. E a feira... Eu achei que não ia ter ninguém devido à chuva, só que não. O povo é animado, rapaz. Muitos não vieram, né? Muitos deixaram de comparecer, mas... E som é o que tem, mas não vai falando, atrapalhando o som pra inteligência artificial. Não cataram o seu vídeo, né, velho? Você fala e a inteligência artificial não detecta o nosso... Não pega o vídeo. Eu acho que eu vou parar aqui, ó. Eu vou dar uma parada aqui.
Que eu sei que tem um colega ali que deixa eu gravar o carro dele. Porque tem esse negócio. Pessoal, então vamos começar o videozinho de hoje. Aqui muita chuva, mas ainda dá para fazer um videozinho. E teve um colega nosso que pediu um Fiat Elba. Eu achei que eu nunca ia achar, mas achei, ó. Achei a raridade que nosso amigo pediu aí, ó. Fiat Elba. Por coincidência, eu achei aqui, vai ser o primeiro carro do vídeo. Essa relíquia aqui para vocês. Aquele carro raiz. Sabe aquele carro que tem lataria? É, meu amigo, eu vou falar o nome aí no script aí, porque não dá para lembrar o nome de quem pediu. Mas eu sei que teve um colega que pediu o Fiat Elba. Olha o pneuzão aí, amigo, ó. Você não vai gastar com pneu, viu? É, aquele carro raiz, aquele Fiat Elba. Vai com o engate, ó. Ele tem o engate. Já vai com o engate. É, achei o Fiat Elba aí, meu amigo. Seu nome vai estar no script aí, ó. Olha aí aquele carro raiz, ó. Rapaz, o cara pediu o Fiat Elba. E eu chegando aqui, dei de cara com esse Fiat Elba. Aí. Pensei, ah, não vai achar não, tá vendo? Você quer ver um carro? Pede pra nós. Se a gente achar, a gente mostra. Aí o Fiat Elba, ó. Ó o radinho, ó. Rapaz, vai com o rádio, gente. Aí, ó. Vai com o rádio funcionando. Ó o estofamento, ó. Rapaz, isso aqui é um motorhome, ó aí. Dá, cabe um colchão de casal aí, ó. Olha aí. É, rapaz, você vai ficar bobo é com preço. Achamos aí, amigo, o Fiat Elba. Rapaz, eu achei que eu nunca ia achar esse carro, mano. Ele motor 1600, né? Motorzão 1600. É, rapaz, tem motor, viu? Isso aí, o documento tudo pago. Documento 2024, é tudo pago. Aqui é só cartório e Pix, viu? Só cartório e Pix. Vem cá, vamos ver o preço. Ficou curioso? Vem ver o preço. É, motor 1600, não é mil não, viu? Aí tem força para arrastar, viu? Vamos lá, vem comigo, vem ver o preço. Aí, ó. Ela é 90,91, 7.800, cara. Muito mais barato que qualquer bicicleta elétrica, eu costumo falar. Olha o telefone do nosso amigo aí, ó. Fala com? Darlan. Fala com o Darlan. Põe o DDD 34 aí na frente. Fala no WhatsApp com o nosso amigo Darlan. 7.800. Dependendo do Pix na hora, ainda tem um choro aí, viu? Toda a estrutura zero aqui, ó. Nunca foi batido, nunca teve nenhum sinistro. Só tem detalhe de uso, tem. Agora vamos para essa próxima oferta aqui. É isso aí, para quem pediu o Fiat Elba. E eu falei ainda, é meio difícil de achar. Mas tá aí, tá na mão. Agora vamos para esse carrão zero aqui, ó. Você pensa que a gente só mostra carro barato, a gente mostra de tudo. Esse aqui é do nosso amigo aí, ó. Esse já é conhecido, do nosso amigo. É do nosso amigo Kennedy, aquele cara que arruma qualquer carro para você, viu? Lá da garagem Maverick. É, nosso amigo. O que você precisar de carro, ele arruma para você. Olha essa roda, ó. É, meu amigo. Mostra as condições do pneu, ó. Pneuzão meia vida. E vamos lá. Vamos apresentar o carro, então. Carro de apresentação, viu? Nós estamos falando do Cruiser. É, nada mais, nada menos que um Cruiser. Esse é o Cruiser LT. A versão Ecotec. Aí, ó. Pra quem entende, ó. Tem câmera de ré. Tem a câmera de ré. Tá molhado porque acabou de chover. A chuva deu uma trégua, a gente veio gravar. Mas olha a apresentação desse Cruiser. Quer olhar o carro por dentro? Vem comigo. Vamos lá. Ah, vou mostrar mais detalhadamente o pneu aí, ó. Os pneus 4, tudo quase pouco usado. Pode olhar, moço, pode olhar o carro. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha os detalhes. Automático, banco em couro. Vem fazer um tour aqui dentro comigo. Automático, banco em couro. Encosto de cabeça para o terceiro passageiro. Gente, olha esse painel, ó. Olha esse painel. Kit multimídia. É de luxo ou não é?
automático, né? Aqui tem airbag, olha aí. Somente dois pedais. Um dia desse eu falei pedals, o cara me corrigiu. De fato estava errado, meu amigo. Somente dois pedais, porque ele é automático. Aqui é regulagem da altura da direção. Carro lacrado. Quando a gente fala lacrado, esse aqui, ó. Então é isso. Você viu o carro aí, agora vem ver o preço. Vem comigo. Vamos lá. Olha aí, ó. Portinha, nem precisava bater tanto, fecha igual a porta de geladeira. Tiozão é meio doido mesmo. A feirinha começou a agitar, parou a chuva. Vamos ver o preço do carro? Vem comigo. Fala com o nosso amigo Kennedy, esse carro pode estar na sua garagem. 46.900 é a pedida. Ele é ano 2011, modelo 2012. Completo, multimídia, banco em couro. Tá aí o telefone do Kennedy. Já está com 34. Isso aí. Liga pro Kennedy, esse carro pode ser seu. E tem mais uma oferta aqui do lado, vamos lá. Pegada agora é o Fire. É, aquele econômico. Palio Fire, aquele que não vai no posto fácil, viu? Ele é econômico, tanto na compra quanto na hora de você ir no posto de gasolina. A condição do pneu, ó. Pneu meia-vida. E aí, menino, bom? Pneu meia-vida. Ó. Despegador aqui, as maçanetas cromadas. Maçanetinha cromada. Rodinha, vai com roda liga leve, cara. É, ó. Rodinha liga leve. E aí? Tá aqui, é seu? Não. É do menino lá, ó. Do Kennedy. Ah, esse aqui não. Ô, Kennedy, esse aqui é seu? É dele, esse rapaz aí, ó. Olha lá, vai vender aquele lá. Agora mesmo nós vamos anunciar aquele Onix também. Se o rapaz não comprar, nós anuncia. Mas a pegada agora é esse Palio. Esse paliozinho da hora, ó. Olha aí as condições do pneu. Aqui as maçanetas cromadas. Ô, Kennedy, você abre o paliozinho pra nós? Abre na chave, você viu? É, todo controle na chave. O paliozinho tá bonito, viu? Vamos lá. Tem detalhe de uso? Tem. Mas você vai ficar... Vai ficar bom é o preço. Olha o preço. Olha o estofamento, ó. Dá pra você ver, ó. Aí, ó. É isso aí. Aqui a gente mostra tudo nos mínimos detalhes. Tá vendo, ó? Vamos lá. O rapaz já tá olhando aqui. Mas você, se não der negócio, você liga o Kennedy. Se não tiver outro, ele arruma outro igual. Que o Kennedy é o cara dos carros aqui em Uberlândia, viu? Ok, vamos ver o preço agora? Vamos. Ele é 2007, modelo 2008. Vidro mais trava mais alarme. Somente 19.900. Isso mesmo, somente 19.900. Aqui o telefone do Kennedy, ó. Põe o DDD 34, fala com o nosso amigo Kennedy. E se você procura um carro que não tá achando, o Kennedy acha para você, viu? Vamos para mais uma oferta, aquele Onix agora? Vamos lá, vem comigo. Vamos para esse Onix aqui, ó. Agora a pegada é esse Onix. Vou mostrar o pneu para você. Olha aí o pneuzão. Como que tá? Esse aqui tá bem cotado aqui, viu? É o Onix Joy. Não sei se é essa a pronúncia, mas dá para você ler aí, ó. Isso aí, ó. Olha a apresentação desse aqui, ó. Tá bonito ou não tá? Aquele carro para você trabalhar de Uber, economizar, ganhar dinheiro. É com esse aqui, ó. Que esse aqui é econômico. Olha a apresentação do carro, ó. Olha que lanterna, ó. Olha aí. Eu vou dar mais um olhar aqui. Tá bonito ou não tá? Olha a apresentação do carro. Pode chegar junto aí, pessoal. Pode comprar o carro. Vou mostrar rapidinho aqui, ó. Ele é ano 2018, modelo 19. 45.900 é a pedida, completo. Olha o telefone do rapaz aí, ó. Fala com o rapaz, ó. Esse carro pode ser seu. É isso aí. Esse é 18.19. Vamos lá para mais ofertas? Vem comigo. Vamos ver o que mais de bom nós acha aí. Falou, Kennedy. Fica com Deus.
Aí, pessoal, a feira começou a dar uma reagida, a chuva parou. E do lado de cá nós temos capas e acessórios, calota. Tem, melhor preço de Uberlândia. É aquele amigo nosso que tá vendendo aquele carro ali também. É isso aí. Moto bonita danada, hein? Olha aí. Fala aí, meu amigo. Fala com o nosso amigo. Paulo, como é que tá, rapaziada? Esqueci seu nome. Luiz Antônio. Luiz Antônio, você precisa de capa, precisou de calota, qualquer acessório pro seu carro, aqui em Uberlândia o local é aqui, ó. Fala com o Luiz Antônio. Aqui, ó. Tem pra todo tipo de carro, ó, os acessórios, ó. Rapaz, isso aqui pra viajar é uma beleza, né, Luiz? Pra quem viaja muito, isso aqui é uma beleza, viu? Calota de todo tipo que você quiser, forro de banco, ó. Você quer proteger seu banco, aí os forros, ó. Tem todo tipo de forro aqui, ó, pra forro interno também, ó. Isso aqui é o quê? É o forro de verniz vinil. Forro de verniz vinil pra forrar o assoalho do carro. Isso aqui é novidade, ó. Você forra, o menino pode derramar o que quiser, não vai prejudicar, ó. É, rapaz, aqui o cara tem de tudo aqui. E aproveitando a deixa, ah, tem mais capa aqui também, ó, as capas aí, ó. As capas personalizadas, ó. É isso aí. E ele tá vendendo esse carrão também, gente. Olha aí, ó. Ó que carrão, ó. Ó que roda. Olha aí. É, rapaz, ele tá vendendo isso aqui. Oportunidade. Carro bom e barato, viu? O carro é bom. E o melhor é o preço. É o Focus. Focus da Ford. Isso mesmo. Ele é Flex 2.0. Vai com engate. Aqui, ó. Flex 2.0. É aquele carro econômico. Aliás, potente, né? Se souber andar também fica econômico, porque o carro 2.0 tem que saber andar para economizar. Se souber andar, ele fica um carro econômico. Mas se precisar andar, ele anda também, viu? Se tiver coragem, 200 é rapidinho. Aí, mostrar um pouco. Olha o teto do carro, não tá queimado. Olha a apresentação desse carro, ó. Esse Focus. Olha a apresentação do carro, ó. Tá bonito ou não tá? É um carro de apresentação ou não é? Fala sério. Vamos ver o interior do carro? Vamos lá, vem comigo. E hoje a feira tá agitada, gente. Passou um pouco a chuva, as pessoas começaram a chegar na feirinha. Não vai ter a feira do rolo hoje. Depois eu vou dar uma descida lá para nós ver. Mas vamos ver o interior desse Focus. Olha aí, ó. Olha que painel. Agora mesmo vou te mostrar o preço para você ver se compensa ou não. Olha aí, ó. É, rapaz, ó. O carro tá inteiro, hein? O carro tá inteiro, ó. Aí. Aqui tem um porta-treco. É, aqui tem um porta-treco. Inclusive tá ali o celular dele, carteira, tá tudo ali. Aí, ó, a direção do carro, todo o controle aqui na direção. Olha com quantos mil rodados, vamos ver. Olha aí. Acho que é 144 mil, né? É. Portinha fecha igual a porta de geladeira. Repara que eu só encostei. Ficou curioso para ver o preço? Vem comigo. 35.900, achou que era caro? Somente 35.900, ele é modelo 2011. Completo, 2.0. Documento 2024, tudo pago. Aí o telefone, ó. 996604854. Olha o telefone aí do nosso amigo, ó. Já está com DDD 34. Fala com o Luiz, esse carro pode ser seu? E além do carro, se você precisar de acessórios aí, qualquer tipo de acessório, se ele não tiver, ele corre atrás. Fala, Luiz, fica com Deus. Fala, garoto, obrigado. Vamos lá, vamos ver o que mais de bom nós acha aí na feirinha, vem comigo. Feira que começou a ficar agitada agora por conta da chuva que parou. Vamos lá. Pessoal, deixa o like, não esquece do like. Ajuda nosso canal aí. Gratidão e paz a todos. Pessoal, não perca os próximos vídeos aí que vamos subindo aí ao longo da semana. Apesar da chuva, nós conseguimos fazer vídeos de boas ofertas de carro aí para vocês. Um abraço a todos e na sequência iremos mostrar uma Fiat Toro semi-nova aí para vocês.
Lembrando, pessoal, que quem quiser divulgar os carros, quem quiser divulgar a sua garagem, nós estamos com o WhatsApp disponível aí na descrição do vídeo, viu? Manda mensagem para a gente através do WhatsApp, que está disponível aí na descrição do vídeo, que a gente vai lá, combina e mostra a sua garagem, mostra seu carro. Vamos mostrar a torre de novo? Pode mostrar, pode. Cadê o... os dados dela? Tá onde? O papel. Pessoal, a pegada agora é essa torre aqui, ó. Pensa num carro bom, ó. Aí, ó. Touro. É Endurance. Essa tá zero, viu? Essa aqui tá zero, ó. Aí, ó. Rodinha original. Roda original. Olha a apresentação do carro, ó. Olha só. Olha só. Não precisa falar muito, a imagem fala por si, né? Olha a apresentação. É, tá bonito ou não tá? Olha as condições do pneu, ó. Olha aí o pneuzão, como é que tá. É, aqui nós mostra na íntegra. Vamos ver o interior do carro? Vem comigo. Vamos mostrar o interior dele. Olha só que roda, ó. A roda é original. Olha as condições. O carro tá novo, gente. O carro tá novo. Capota sem detalhe. Olha aí. Olha aí. Vamos ver um pouco o interior do carro? Vem comigo. Esse tá cheirando a novo. Quando você chega na concessionária que sente aquele cheiro de carro novo, aqui você tem a mesma sensação. Não adianta nem falar muito, né? O povo fica falando que eu puxo o saco demais. Mas a imagem fala por si aí, ó. Olha aí. Aqui literalmente a imagem fala por si, viu? Tá novo ou não tá? Olha os bancos. Olha isso, cara. Esse tá novo, viu? Olha aí. Olha o cinto de segurança, como que é esse aqui do meio. Que legal, cara. Olha lá. Ele abre no meio. Isso aí, ó. Olha o espaço que esse carro tem aqui atrás, ó. Olha isso. É, aqui a gente mostra nos mínimos detalhes, viu? Dá pra você ver que o carro tá novo. Tá novo. A porta fecha igual a porta de geladeira. O carro tá lacrado, ó. Selos de fábrica. Vamos lá? Ficou curioso pra ver o preço? Vem comigo. Vamos ver o preço desse carro. Vou te mostrar ano e preço aqui, ó. Olha lá. Então vamos ver aqui, ó. Ela só tem 50 mil quilômetros rodados. Ano e modelo 2021. 86 mil é a pedida. 86 mil é a pedida. Tá aí o telefone. Acrescenta o 34. Fala com o nosso amigo Júlio. Fala com o Júlio. Você leva essa Toro para sua garagem. Põe o 34 aí. 86 mil é a pedida. Dependendo do Pix na hora, tem choro. Tem choro, né, Júlio? Tem um choro. Dependendo do Pix na hora, se não for no cartão, se não for. Aceita a troca, Júlio? Mas só se for numa estrada 4 portas. Só aceita a troca numa estrada 4 portas, gente. Tá? Mas se você interessou pelo carro, fala com o Júlio. Vamos lá, vamos lá para mais ofertas. Vamos ver o que mais de bom nós acha aí na Feira do Parque do Sabiá. Vem comigo.